Aqui é uma BIS 110i 2020. Seguinte, ó, ela está com barulho no motor. Vou funcionar aqui, ó. Ela está com barulho no motor, ó. Certo? Tanto pode ser aqui do lado da embreagem, como pode ser do lado de lá da corrente de comando. Pelo som, certo? Pela experiência, parece ser o tensor da corrente defeituoso e causando a corrente fazer esse barulho. Mas também pode ser algo aqui, ó, na parte da embreagem. Vou colocar o celular aqui, ó, e vamos ouvir um pouco do som, ó. Vou acelerar agora. Certo? Agora eu vou lá para o outro lado fazer o mesmo teste de som no outro lado. Pronto, agora eu vou acelerar também, ó. Ok? Então, como em vídeo e em áudio não tem como identificar bem o som de onde está vindo, certo? Aí fica um pouco dificultoso da gente receber um áudio ou um vídeo com som assim, certo? Então nesse caso aqui, pela experiência, parece ser o tensor da corrente, mas pode ser algo lá do lado da embreagem. Então o que iremos fazer? Iremos tirar as carenagens aqui, certo? Analisar aqui na parte de válvulas tem algo de errado, folga de rolamento no comando, se a corrente de comando está folgada ou não, certo? Depois iremos analisar no lado da embreagem, certo? Vamos começar aqui no passo a passo como procurar esses defeitos, esses barulhos ocultos que não dá para identificar se é aqui no magneto, se é no cabeçote, se é na embreagem, certo? Então vamos lá começar os diagnósticos. Pronto, eu já tirei aqui todas as carenagens da motocicleta. Agora vamos tirar aqui a tampa de válvula e visualizar aqui como é que está aqui a corrente de comando. Depois iremos verificar aqui, ó, tirando aqui a tampa do magneto para poder verificar o tensor da corrente, certo? Vamos lá. Pronto, ó, tirei aqui a tampa de válvula e olha aqui a folga da corrente, ó. Tem muita folga aqui na corrente, ó. Pode ser a corrente de comando que esteja gasta ou pode ser o tensionador da corrente gasto. Então vamos tirar aqui a tampa do magneto para poder analisar, certo? Tirar o magneto para poder verificar como está o aperto do tensor da corrente, certo? Ó, só que essa moto tá somente com 23.000 km rodados, ó. Então o que pode ter causado de danificar a corrente ou de ter danificado a mola do tensor, o mesmo tensor, as engrenagens, é a troca do óleo. Observe que o motor aqui, ó, ele está meio preto. Então provavelmente colocou óleo de má qualidade ou passou muito tempo com óleo. Isso veio danificar ou a corrente, o tensionador ou as duas peças. Então vamos desmontar aqui para analisar, certo? Então vamos lá. Pronto, ó. Já arriei aqui o óleo, ó, e o óleo está na quantidade correta. Eu já tinha verificado o nível de óleo pela vareta, certo? Ó, o óleo está na quantidade correta, certo? E agora vamos tirar aqui, ó, a tampa do magneto para poder analisar. Vamos lá. Tirei a tampa do magneto, ó, certo? E ali a corrente de comando, ó. Ali, ó. Certo? Aqui, ó. Ela tá um pouco folgada, então vamos tirar aqui o magneto para poder visualizar melhor. Vamos lá. Pronto, eu já tirei o magneto, certo? E observe aqui, ó. Olha o tensor da corrente, ó, totalmente encostado na base do motor, certo? Isso indica que a corrente de comando está gasta, certo? A coroa, certo, que é a engrenagem de acionamento do tensor da corrente está ok, ó, certo? Não está gasto, certo? A coroa aqui da bomba também está ok. A coroa de comando também está ok. Então somente a corrente de comando está gasta. Aqui é o que indica que realmente a corrente de comando está gasta, por causa que o braço do tensor da corrente está encostando aqui, ó, na carcaça do motor, certo? Indica que o tensor da corrente saiu totalmente para fora, é o que faz esticar a corrente de comando, certo? A borrachinha está aqui no canto, ó, está ok, certo? Então o barulho da moto todinha é a corrente de comando, ok? Agora vamos comprar a corrente de comando e colocar no canto aqui e fazer a remontagem. Pronto, agora vamos tirar aqui o tensor da corrente.
vamos retirar esse parafuso aqui, ó, que aqui dentro vai ter uma mola, certo? E observe aqui, ó, tem uma base, uma chapazinha, justamente para quê? Para acumular óleo ali dentro, ó, para sempre estar o óleo armazenado para dentro, certo? Do pistonete. Justamente nesses furos vai entrar óleo e fazer o calço hidráulico na mola e sempre pressionar o tucho para o braço que aperta a corrente de comando, certo? Não pode montar sem essa pecinha, certo? Que esse aqui que vai reter o óleo aqui e sempre ter óleo ali para manter o tucho, né, a parte de dentro do tucho sempre com óleo armazenado lá na mola, pressionando ele para cima, certo? E esticando a corrente de comando, certo? Então vamos tirar aqui esse parafuso agora e fazer a desmontagem aqui e retirar a corrente de comando. Quando eu tirar aqui, ó, aí vem a mola aqui, ó, certo? Ok? Aqui, ó. Aí agora é só empurrar o tucho para baixo. Aqui, ó. Aqui tem uma esfera, justamente o que retém o óleo aqui dentro da mola, justamente fazendo o calço hidráulico e pressionando o pistonete para cima, certo? Agora aqui, ó, aí vamos tirar o parafuso que segura a roldana aqui, a engrenagem guia da corrente de comando, certo? E tirar aqui a corrente de comando. Pronto, tirei aqui a engrenagem guia da corrente de comando, ó, e como está, ó, tudo danificada, certo? Então aqui provavelmente rodou com óleo baixo, certo, no motor, certo? Então tem que trocar também aqui a roldana guia da corrente de comando. Já está no canto certinho, certo? A corrente de comando, a coroa de comando, ó, tudo no tempo certo, ó, as duas linhas de acordo com o cabeçote, o pistão, o virabrequim aqui, ó, no PMS, com a chaveta para o lado da corrente de comando, alinhada com o ponto aqui, ó, certo? Indicando que está no PMS, certo? O pistão está bem aqui em cima, ok? E tudo certinho. E agora verifica aqui a diferença aqui, ó. Tá acionada a corrente de comando tá esticada, ó. E observe, ó, aqui, ó. Eu tô forçando, ó, e ele não chega a encostar aqui, certo? Isso indica que a corrente de comando está ok. Veja a diferença daqui para cá, ó, agora, certo? Sem o tensionador estar pressionando aqui, ó, certo? Então agora vamos montar o motor e funcionar ele. Vamos lá. E sem esquecer, ó, esse elozinho aqui, ó, pro lado de fora, certo? Para indicar a posição que caso vá precisar desmontar novamente, certo? Tem que montar dessa mesma forma para poder não virar a corrente, ok? Agora já coloquei o tensionador aqui. Agora vamos colocar o óleo aqui, ó, justamente para acontecer o que? A pressão aqui, ó. Observe, ó, aqui, ó, está sem pressão, certo? Então iremos colocar óleo aqui, encher para poder o óleo descer e justamente ganhar essa pressão para poder ficar esticando a corrente de comando constante. Vamos colocar óleo agora. Pronto, agora vamos colocar óleo aqui, ó. Aí pega o óleo, ó, e vai só colocando aqui, ó. Pode colocar na lateral aqui, ó, certo, ó, que essa basezinha vai fazer com que ele entre nesses furos, certo, ó. Aí é só, ó, pressionar aqui, ó, e o óleo vai entrando nas cavidades e vai descer para onde está a mola, certo? Aí, ó, só colocar aqui, ó. Ó, já começou a ganhar pressão, ó. Ó, já começou a ganhar pressão, ó. Certo, ó. Vamos colocar mais. Depois que colocar aqui e quando começar a funcionar o motor, o óleo começará a girar aqui dentro e vai ficar armazenado aqui. Sempre vai ter óleo aqui para encher o espaço lá onde fica a mola, certo?
Caso funcione o motor e ele fique com barulho, é só virar a moto para o lado direito, tirar esse parafusozinho aqui, ó, que tem uma argoela aqui de vedação, tira ele e coloca óleo por aqui, certo? Que vai preencher mais ainda o espaço lá de óleo, é aonde vai parar esse movimento desse pistonete, certo? Caso você faça isso, funciona a moto e fica com um barulhinho de corrente de comando, é só tirar esse parafuso, certo? Vira a moto para o lado direito, total, certo? Tira o parafuso, coloca óleo dentro e deixa borbulhar, sair o ar, certo? Aí é só colocar o parafuso e está resolvido o problema, que vai ficar rígido aqui, ó, o pistonete. Não vai mais fazer esse movimento, fazia o movimento por motivo do óleo, do ar que tinha dentro lá. Ao você tirar aqui, vai sair o ar e vai entrar o óleo que você vai colocar, ok? Agora vamos montar. Pronto, ó, já montado. Já coloquei o óleo do motor, agora vamos funcionar a moto. Olha aí, senhores. Show de bola, senhores. Esse barulhinho que tá ouvindo é aqui do bico injetor, ó. Certo, ó. Se eu colocar um paninho aqui, ó, já diminui o som, ó, o eco dele, certo, ó. Olha aí. É do bico injetor aqui, ó. Quando eu coloco um pano aqui próximo a ele, ele já para de emitir aquele som, o eco que sai na base dele, ó. Certo? Olha o som do motor, ó. Perfeito. Show? Então é isso, senhores. Sempre quando for fazer uma reparação com o motor tiver com barulho, tem que fazer, certo? Passo a passo para justamente identificar de onde está vindo aquele barulhinho, ok? Então, defeito da moto, somente corrente, comando e engrenagem deslizante. Show!